Clemente Lemes entrevista o consultor de varejo Marco Quintarelli, que fala sobre o momento da pandemia e o que esperar depois dela. Eu converso agora com o consultor de varejo Marco Quintarelli, ele que é especialista sobre varejo, comportamento, hábitos de consumo, enfim, né? E durante a quarentena, economia, também fala sobre as compras como um todo. Como que a segurança nas compras daqui para frente, hein? A Covid-19 mudou o hábito das pessoas que passaram agora a comprar online também com mais frequência e de tudo. O que precisa levar em conta para garantir um bom negócio? Bom dia. Bom dia, obrigado pelo convite de estar aqui com vocês para poder compartilhar um pouquinho do que está acontecendo, né? O que acontece? Todo varejo precisou se reestruturar de uma hora para outra. Então, todo esse processo de compras online, eles passaram a ser reestruturados de uma maneira repentina. Então, assim, de início, muitas empresas estão sofrendo com rupturas e até delay de entrega, porque com esse processo, muitas estruturas não estavam prontas ou totalmente amadurecidas e fizeram com que o consumidor necessitasse de receber o produto de uma compra imediata. Então, os atrasos, rupturas, processos de fracionamento na cadeia de abastecimento, isso tudo ocorreu, mas isso está sendo reestruturado. De qualquer forma, existe uma preocupação e uma necessidade de amadurecimento de todo esse processo de compra online para o varejo. Então, ele está acontecendo, todas as arestas estão sendo ajustadas e fazendo com que cada dia que passe as coisas melhorem. E em breve isso vai estar dentro do processo do cotidiano do consumidor brasileiro. E para a classe empresarial, por exemplo, gestão para supermercados, hortifrutis, enfim, os atacados, né? Que a gente sabe que isso gera um pouco de expectativa, a população está apreensiva. Como é que as pessoas absorvem essas informações daqui para frente? Toda essa pandemia, ela mexeu na estrutura do varejo, né? Algumas categorias de loja, alguns segmentos começaram a crescer e outros nem tanto. O próprio atacarejo, ele começou a se reestruturar, até porque as pessoas que ainda saem para fazer compras, elas vão direto em lojas que tenham uma estrutura muito mais ampla para evitar aglomeração. Os abastecimentos também, é a hora de se escolher um melhor preço devido a uma série de fatores econômicos, muita gente que perdeu seu emprego, muita gente que está passando por dificuldades, então isso faz com que isso tudo seja reestruturado. Então, o varejo, no seu crescimento, é hora deles rever todos esses processos, só investir naquilo que for realmente necessário, tanto para a segurança dos seus colaboradores quanto para os seus consumidores, do que chegar e fazer grandes investimentos de crescimento estrutural. Os consumidores vão sentir um impacto muito grande no preço do alimento quando acabar a pandemia, quando as coisas começarem a voltar ao normal, a inflação deve disparar, o dólar também. Qual a sua avaliação sobre isso, Marco? Então, o dólar já disparou, né, que é uma situação a nível mundial, e faz com que a gente tenha repercussão aqui. Vários mercados econômicos no mundo estão sofrendo direto ou indiretamente com isso, e de nós não é diferente. Estamos sofrendo principalmente em relação à importação de produtos, né? Essa a variação da balança comercial de venda, de exportação e importação. Então isso é notório nesse momento. Nós acreditamos que isso vai regular posteriormente. É claro que, independente disso, preços de alimentos sobem por outros fatores, né? As intempéries, principalmente quando se fala em produtos agropecuários, tem safra, entre-safra, então isso vai acontecer normalmente, porque são coisas dentro do processo de produção, né? E é claro que com a chegada da pandemia, fez com que isso piorasse em algumas categorias. Não tem como falar em consumo também, né? Em varejo, as pessoas das ruas fazem compras, sem falar do desemprego. Muita gente mudou o hábito, mudou a maneira de trabalhar, o home office, enfim, né? Muita gente em quarentena, afastada do trabalho, muita gente perdeu o emprego. Qual é a sua mensagem para esse pessoal? É hora de se reinventar, é buscar as suas habilidades, tentar focar naquilo que você é melhor e tentar buscar novas opções, porque o mundo está mudando. Isso não é uma consequência só nossa, do Brasil em si, mas do mundo inteiro devido a essa situação, essa nova situação econômica, né, basicamente,
porque a pandemia ela vai passar mais cedo ou mais tarde, né? Mas o estrago econômico é grande e as pessoas têm que usar a sua criatividade, as suas oportunidades para poder rever todo esse processo e se reinventar. A gente vê claramente a quantidade de pessoas que estão fazendo produções próprias, artesanais, seja comida, seja presentes, seja elementos de utilização diária, até as próprias máscaras. Então, a mensagem agora é de reinventar e não desistir. As pessoas não podem se entregar, porque isso é um momento. Muito bem, eu conversei aqui com o Marco Quintarelli, que é consultor de varejo. Marco, muito obrigado pela sua entrevista aqui na Rádio Jovem Pan. Sucesso e tenha um bom dia. Eu que agradeço aí o convite, a oportunidade, o pessoal da Jovem Pan. Felicidade para todos vocês e vamos com força que vamos mudar todo esse processo.